O Fernando preparou para mim um montezinho para eu colocar uma câmera na minha barra, na minha arma e filmar os tiros. A minha máquina é um pouco pesada, eu acho, para esse monte, e a arma é muito violenta. Toda vez que eu atirava, dava uma falha no filme e não gravava o que tinha acontecido. Estou Depois de um gravando isso disparo aqui, maravilhoso mas que eu perdi. o recuo da arma parece que. O recuo da arma parece que. Que faz com que a. Não funcione para o disparo. Estranho, né? Não gravou. Vamos ver se agora gravou. Eu dizia, pegou um de raspão aqui e mais um, dois, três, quatro, cinco aqui. Eu acertei os cinco disparos nessa caixinha aqui, tá vendo? E um entrou por aqui. Aí ela desarmou no quinto, cara. Tá difícil de morrer essas caixinhas ultimamente. E eu acertei duas com o Pro Hunter e o resto, os outros três, foram com o Sniper de Abolô. E ela desmontou então. Fez esse estraguinho aqui. E depois eu peguei um chumbinho, tava tentando experimentar o chumbinho novo que eu comprei, que é o rifle Round da série Premium. E ele é mais pesado, ele é 1,25 gramas, alguma coisa, ele é mais que 2 gramas, 1,2 gramas. E aí eu tava querendo ver, não consegui acertar essa latinha 33 metros com ele, eu ainda não estou habituado aos primeiros disparos. Mas aí eu fiz um disparo numa lata aqui embaixo. Pô, vazou a lata que nem faca quente e manteiga, cara. Impressionante, a porrada foi forte. E aqui foi o agrupamento que eu fiz a 15 metros, mira aberta, sem apoio. E dessa vez não usei o chumbinho Gamo Pro Match, usei esse chumbinho rifle Round. Eu ia usar essa mira aqui para fazer um, dois, três, quatro, cinco disparos. E havia precisão, acurácia deles para acertar o alvo. Mas eu resolvi fazer, não, fazer um agrupamento com esse round aí, esse rifle Round, da série Premium, para ver como é que ele funciona. E eu fiquei surpreendido com a precisão dele. Olha só, eu mirei no meio, aqui na cruz. Os cinco disparos eu mirei aqui, mira aberta, pé sem apoio. 15 metros. E olha aqui o agrupamento que deu. Cara, foi muito bom esse agrupamento. Tá aqui, ó. Um, dois, três, quatro, quinto. Muito bom o agrupamento mesmo. Vou até medir e vou botar aí na balada pra ver como é que ficou isso. Quer ver? Vou pedir aqui só por curiosidade. Esse aqui vai entrar pro histórico aqui. Vamos lá. Vamos lá. Aqui. Olha só. 28. 28 milímetros. Ali, ó. Quadrado de mão aqui, ó. Merda, esse telefone celular. 28 milímetros aqui, ó. Cara, tá muito bom. Tá muito bom. Ali, minha moedinha de 5 centavos. Tá aqui, ó. Olha só. Olha só aí. Só um flyerzinho aqui, ó. Quase, quase aqui. Aqui. Cubro aqui esses. Se puxar pra cá. Cubro aqui esses. Excelente. Excelente. Dia de jogo no Brasil. O Brasil tá empatando com a Suíça.
Bom, eu não gosto de futebol, odeio futebol, estou achando graça isso tudo, que o país para para fazer esse tipo de coisa, mas não para fazer coisas mais importantes. Mas tudo bem, deixa para lá, é a minha opinião pessoal. Depois de uns 3 dias de chuva, frio, neblina, tempo escuro, tão ruim de atirar, eu resolvi hoje, fiquei na seca, resolvi dar uns tiros. Que eu fiz? Eu peguei, estava um pouco empolgado com aquele chute novo, rifle, série Premiums, prêmio da Round, né? Série Premium, da rifle. E eu tinha feito um agrupamento aqui, tá vendo? Peguei esse álbum aqui, que é bem menor que o álbum oficial. Esse aqui é o álbum oficial. Então, esse seria o álbum, tamanho oficial. Olha o tamanho desse aqui. Bem menorzinho, né? Quase 50%, vamos dizer assim, 75% menor. E aí eu peguei esse álbum aqui e resolvi fazer agrupamentos com os 4 tipos de chubis que eu gosto, que eu estou usando aqui. Primeiro com o rifle Round Premium, esse, tá de 1,2 grama. Olha o que aconteceu. 15 metros, mira aberta em pé. Paizinho aqui, os outros pegaram aqui, ó. Tá? Fechou o agrupamento de 50 milímetros. Foi bem pior que o da outra vez, mas aí vamos lá. Agora o Sniper já bolou, meu queridinho, meu favorito. Olha que agrupamento maravilhoso. Todos na zona preta, todos. Então fechou o agrupamento aqui de 28 milímetros. Quase tão bom como aquele outro lá, que eu já fiz do outro. Muito bom, todos na zona preta, esse aqui pegou na margenzinha da... A área preta aqui, se bem que esse alvo está fora de escala. Olha aqui, é uma dica de 5 centavos, deixa praticamente 4 cobertos e um só de fora. Bem junto, né? 15 metros. Depois parti para o terceiro. O terceiro foi com o Gambo Batch. Já abriu um pouco mais, tá vendo? Foi um agrupamento de 50 milímetros. Abriu mais, um, dois aqui na área preta, um fugiu aqui no limite, outrozinho aqui embaixo. E esse flyerzinho aqui, não foi um bom agrupamento, tá? E por último, com o que eu gosto muito, me dá precisão quase que absoluta, que é o Gambo Pro Hunter. E o Gambo Pro Hunter dessa vez não foi muito legal. Consegui também 60% pior até que esse aqui. E esse 60% aqui, mandei dois aqui, um aqui embaixo e um aqui em cima. Todos pegaram a área de pontuação, aqui também todos pegaram a área de pontuação. Por incrível que pareça. Só o rifle que saiu fora aqui, o primeiro. Mas, aí, o prova o seguinte. O meu queridinho Sniper já bolou, realmente é campeão. Com esse, eu vou bem. Eu vou bem, 15 metros, 30 metros, 50 metros, né? Até mais, 80 metros, 130 metros, já fui com esse aqui. Muito bom, olha só aqui, agrupamento fantástico, 15 metros sem apoio. Aí, não estava satisfeito, quer dizer, falei, bom, isso não é muito conclusivo e tudo mais, vamos fazer o seguinte. Aí eu peguei aquele alvo, eu tinha feito esse agrupamento aqui com o rifle, falei, vou pegar esses 4 que estão sobrando e vou atirar com o sniper, já morreu um tiro em cada calvo desse, vamos ver o que acontece. Primeiro, veio aqui e fugiu um pouquinho do centro. Segundo, fugiu mais um pouquinho, subiu um pouco mais. Já o terceiro, pum, que bingo, ó. Pegou aqui, ó, muito bom aqui, quase no bullseye. E o sexto pegou aqui também, quarto aliás, pegou aqui também. Então, um fugiu um pouquinho, dois fugiu um pouquinho, aspas, com os olhos de pontuação. O três tá no alvo, quase bullseye. E o quatro no alvo também, aqui na bordinha dele. Então, isso mostra mais uma vez que eu tenho razão quando digo que gosto meu. O Sniper já bolou, ele casou muito bem com a minha arma. E chateado que agora no final da tarde do vídeo, jogo no Brasil, silêncio total, falei, agora acabou fazendo tiros lá fora. E aí, eu atirei a distância de 55 metros. Infelizmente, eu não gravei esses disparos desses alvos aí, baúba, mas foram disparos sensacionais. 2 dias consecutivos, no primeiro dia eu acertei, ela balançou totalmente, no segundo dia eu insisti, ia parar porque os vizinhos estavam olhando, mas... Dei uma pancada muito boa, uma porrada forte numa das latinhas, e ela desmontou,
foi uma para cada lado, sensacional, explodiram no espaço. Chantilista, 100 metros, o cupinzeiro que tem na Nesse árvore. Caso, também é muito interessante, porque eu atiro naquela árvore que está lá longe, a 100 metros, e escuto a pancadinha bater lá naquela forquilha da madeira lá. Muito legal, né, no tronco dela. E eu tenho acertado com frequência lá. Eu gostaria agora de pendurar um alvo. Eu acho que eu errei todos. Eu tirei com o sniper de abolomo, acertei, tirei com o rifle, também não consegui grande coisa. Então não achei legal, parei, não gostei muito do resultado. Em compensação, lá nos 33 metros de sempre, com a minha caixinha pendurada lá, no de hoje, eu tentei alguns, acho que 10 disparos. No décimo disparo acertei com o rifle Proud, eu acertei. Foi um tiro bem legal. Ficou aqui, ó. E esculhambou legal. Ele caiu, abriu esse aqui, como ele é pesado, um pouco mais. Não, olha só. Ele fez um belo estrago, né? Pra vir pensar, né? Um belo estrago. Abriu e foi lógico. Deu 10 tiros pra acertar. Eu não tô seguro com esse rifle, não. Ainda confio mais no meu sniper de abolô. Também peguei, botei várias tampinhas de garrafa. Botei alguns desses aqui, estavam semi-inteiros assim também. E hoje eu tirei a 25 metros. Agora não vejo atirar, tirei 15 metros. Peço apoio para fazer esses agrupamentos e para fazer plique, acertar latinhas, tampinhas e garrafinhas pequenas de refrigerante PET, latinha de alumínio também, coloquei a 25 metros. Então coloquei aqui no meu barranco, fui lá para o outro lado da rua, tem mais 25 metros, porque é só a rua de largura, tem 6, eu tenho 18 metros da minha calçada lá no barranco, 18 mais 6 são 24, e eu ainda fui de cima da calçada do lado de lá, então 25 metros do barato. E atirei a 25 metros e fiquei satisfeito, acertei a latinha de primeira, acertei uma outra lata que eu tinha lá também de primeira pequena, acertei a garrafinha de mineirinha pequena, duas ou três vezes, todas as vezes que eu tentei acertar esses alvos eu consegui acertar. Acertei nas caixinhas de sniper também, da boa, sem problema, acabei de quebrar tudo que estava mais ou menos inteiro, como essa aqui, por exemplo, está mais ou menos inteira, ainda não espatifou totalmente, vai virar alvo de novo lá, vai detonar, e foram nessas que eu acertei de novo. E acertei com tampinhas menores, tampinhas de tamanho dessas aqui, ó. Tampinhas desse tamanho aqui, tá vendo? Alguns tiros diretos, certeiros. Então fiquei satisfeito, que mira aberta, em pé, sem apoio, 25 metros, eu tô bem, entendeu? 33 metros, eu fiquei um pouco chateado hoje que com o rifle eu não consegui grande coisa. Acertei, mas depois do décimo disparo, né? E lá nos 55 metros eu. E nos 100 metros com o rifle eu errei. Com o sniper acertei no troco dos 100, mas errei ali nos 55. Vamos ver, amanhã outro dia vamos continuar. Só para mostrar que houve uma tentativa de usar um novo tipo de chumbo, uma nova munição mais pesada, com impacto maior, então desprende mais energia a uma distância razoável. Você vê que a 33 metros acertou o que o sniper não estava fazendo com um tiro, dois estava fazendo com três. Se fazia com uma, geralmente com três, acho que dá três acertos aqui bem dados para ela desmontar. Com esse rifle foi uma porrada só, puf, abriu totalmente. Com o Gamo Pro Hunter também, mas eu vou detonar essa caixinha de rifle que eu não gostei tanto assim, e vou me fixar no meu Gamo Pro Hunter e vou me fixar no sniper de amor. Assim que der, amanhã, depois, sei lá, não vai dar, mas eu vou voltar a fazer treinos com o sniper e com o Gamo para aferir novamente a mira, porque por causa desse chumbo mais pesado eu tive que dar um ou dois cliques para a esquerda e um clique para cima. Quero ver se eu regulo novamente. Se bem que o sniper tá muito bom, porque ele tá em cima, eu tô atirando, tô acertando em cima. Só fiquei chegando em cima da árvore, né? 55 metros com o piseiro que eu não acertei, não sei. Bom, enfim, tem dias e dias, né? Mas é isso, é só para dar um alô para vocês. Um abraço, tchau, obrigado.
preparos, costumes diferentes de 0,85, o grama, Gamma Pro Hunter e o Gamma Bat, e vou fazer com o rifle, o rifle Hound Premium, que é de 1,2 gramas. Vou fazer uns impactos lá para ver o que acontece. Vou começar, deixa eu ver com qual que eu vou começar e eu aviso qual eu vou começar. Primeiro vai ser o de 0,85. O meu original, que eu uso mais, é o chumbinho Sniper Diabolo. E eu vou atirar aquela tampinha azul que está presa na haste branca. Vamos aqui na frente, tá? Errei. O segundo vai ser o Gaiene Barracuda, de 1,2 gramas. Esse foi o irmão do Fernando que me deu uns 3 exemplares. Eu vou detonar aquela garrafinha de água, a da esquerda. Vamos ver como é que funciona nela. O impacto foi forte porque derrubou. A garrafa estava cheia d'água, um belo impacto. Depois vamos verificar como é que ficou. O terceiro vai ser um chumbo de 1,2 gramas também, nacional, que é o Rifle Round Premium. Eu vou tentar aquela garrafinha de mineirinho que está no meio. Pegou, foi um bom impacto, está vertendo água. Você vê que o outro HN, a porrada é mais forte, né? Agora vai ser o Gambo, ter o rifle Round, aquela latinha de Coca-Cola vermelha lá. O chumbo que atingiu a garrafa de mineirinho, na verdade, foi um rifle Round, fez um buraco bonito. O que acertou a garrafa grande lá, eu não sei qual é, mas eu vou atirar agora com o Barracuda, da IN. De novo naquela garrafa verde grande, a da esquerda. Errei, premium sérios, a garrafa de mineirinho no meio. A Gaiane Barracuda na garrafa verde da esquerda, outra vez. Pancadão. Rifle no mineirinho, de novo. O rifle faz um estrago. My name's Bond. James Bond.